8 de março, dia de flores, bombons, perfumes e corações. Mas será que é isso mesmo? Segundo a Organização Mundial da Saúde, num ranking de 83 países, o Brasil é o quinto lugar no assassinato de mulheres. Segundo matérias veiculadas pela imprensa, nesse último carnaval, a cada 4 minutos, uma mulher sofria violência. E não é só a violência deliberada que oprime as mulheres no país, não. A gente está aqui no CNPq, onde pesquisadoras debatem a participação das mulheres nas ciências exatas e nas tecnologias. Hoje, um pouquinho mais da metade das bolsas concedidas são para mulheres, mas a participação feminina chega a apenas 30% nas áreas de ciências exatas e de tecnologia. As bolsas de formação científica e pesquisa, as mulheres estão pareadas, mas nas bolsas de produtividade, aquelas que são o topo da carreira acadêmica, as mulheres não chegam a 1/3. Para a professora Lourdes Bandeira, do Instituto de Ciências Sociais da UNB, pesquisadora de gênero e feminismo, é preciso que a sociedade questione seus valores na educação das crianças. E também são indispensáveis as políticas públicas nesse sentido. A gente tem que se perguntar quais são os valores incutidos por um pai e por uma mãe que são deslocados para o sistema escolar, para a escola primária, cujas crianças são socializadas e que determinam, do ponto de vista de uma construção imaginária, que vai se viabilizar lá com 17, 18 anos, que vai estabelecer a escolha para uma área e para outra área. Então não é a garota de 17 ou o garoto de 18 anos que vai escolher, eu quero engenharia, eu quero isso. É toda uma socialização, um processo de socialização consciente e inconsciente, que vai construindo uma memória e que vai determinar a escolha. Então, a política pública fundamental, ela deve começar lá. Não só na escola, mas antes da família. Ela tem que começar lá na família, para que a divisão sexual do trabalho, ela não esteja posta antes da criança nascer. A estudante de engenharia mecânica, Bárbara Nascimento, sempre teve apoio do pai, que é físico, para seguir a área de exatas. Durante a minha infância, minhas brincadeiras foram totalmente diferentes. Eu não gostava de brincar de boneca, de casinha, minhas amigas já gostavam. Eu gostava de ir pra rua, soltar pipa, andar de skate, brincar de Lego, voltar toda suja pra casa. Então eu tive uma motivação diferente. E meu pai nunca absteve, nem achava estranho eu fazer tais brincadeiras, né? Ele motivava. Ele comprava brinquedos pedagógicos, ele também ia, levava a gente pra brincar. Então, eu cresci tendo uma motivação em casa e não tendo nenhum obstáculo contra isso. Bárbara foi monitora de um projeto da UNB que busca apresentar as ciências exatas para as alunas do ensino médio. A gente viu as meninas falarem, né, como a educação dela é diferente dos irmãos, dos primos, vira as queixas, né? E a gente vê na prática como aquilo realmente afeta, porque a gente deixa elas livres para falar e elas argumentam, né, do sentimento. Às vezes elas gostam, mas elas não têm motivação, não têm estrutura, tanto financeiramente também, para que elas sigam esses sonhos, né? Esse conceito que a sociedade prega, essa cultura que a sociedade prega na mulher, determina e muito o que ela fará no futuro. Lugar da mulher onde ela quiser, né? É uma frase que ficou bem divulgada e é verdade. Tem que ser igual um homem. Ela tem que escolher o que ela quer fazer, né? Ela tem que ser responsável pelo futuro dela. Para a diretora de Engenharias, Ciências Exatas, Humanas e Sociais do CNPq, Adriana Tonini, é preciso promover a inclusão das mulheres na ciência. Não há incentivo desde a criança, do sexo feminino, a vir fazer ciência e tecnologia. A gente pode ver pelos brinquedos que são diferentes. Você pegar as meninas, que brinquedos são dados para as meninas? Bonecas. Né? Que isso estimula a criatividade da criança? O menino já brinca com Lego, com laboratórios, que estimula a criatividade, o senso crítico. Então são essas questões que tem que ser mudadas tanto dos pais quanto dos professores, de incentivar desde a criança, porque é lá sim que se define a sua vocação para a ciência. Desde 2005, o CNPq promove várias iniciativas de inclusão de mulheres na ciência, como os programas Pioneiras na Ciência, Jovens Pesquisadoras e Mulheres Ciência.